Carneiro Dorf PO número 145. Volta ele pra cá. Olha que máquina de carneiro. Espetáculo. Simplesmente. Olha que expressão de racial esse carneiro tem. Ó. Vou chegar aqui mais perto aqui. Deixa ele paradinho aí. Ó. Olha a cabeça encarneirada aí, ó. Formato a cabeça do carneiro. Orelhinha curta. Batendo na direção do olho. Olha só, cascos pretos, ó. Casco preto. É, vira ele agora. Esse borrego tem apenas primeira muda, hein? Borrego jovem. Já está com registro definitivo. Olha aí, ó. Parece ele mais parado aí. Isso. Olha. Agora eu vou mostrar aqui, ó. Olha o comprimento do carneiro, ó. Ó. Eu tenho que me afastar para o bicho caber na câmara. Muito comprido. Linha de dorso plana. Longa. Agora eu vou virar aqui para mostrar o pernil dele. Paleta forte, bem inserida. Agora vira ele para lá, ó. Para mostrar o pernil dele aqui, ó. Ó. Você pode ir lá pro lado do luminário. Isso. Vamos lá, ó. Aí, ó. Ó o pernilzão aí, ó. O culote do carneiro. Muito bom de testículo. Testículo simétrico. Bem implantado na cavidade. Pode deixar ele aí, pode deixar paradinho. Isso. Vire agora para ele voltar para lá, ó. Bom de aprumos. Aí agora tá bom. Carneiro aberto. Ó o pernilzão. Ó o testículo do carneiro. Testículo simétrico. Bota para cá agora, pra vir novo. É. Ó, anda muito bem, pisa bem no solo. Espetáculo de animal, viu? Muita genética esse carneiro tem, viu? Animal de uma genética. Aí tem vários animais campeões no, na genética desse borrego aí, viu? Barril. Borrego um tubo. Aí. Lindo, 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 lindo.